Olá, meu povo, estamos de volta com Muramasa, The Demon Blade. Então a gente tá na missão do ato 3 aí, conseguir essa lâmina Kuromitsu pra transferir a alma dele de novo. Mas no último episódio a gente foi desafiar os 100 monges. Foi uma batalhazinha complicada, mas a gente conseguiu aí no final. Agora a gente vai usar a espada vermelha que a gente conseguiu. Ou foi amarela, não lembro. Eu acho que é amarela. Era pra atacar? Ah, então não é aqui não. Voltando para Sakadami. Thank you.
Oxocô! Estamos indo para Izu, mas ele tem que chegar em Suruba, quer dizer, Suruga. Pô, tá falando a mesma coisa.
Nossa, eu odeio lutar em caverna. Ah, não vale essa explicação toda não. Bolinho ele cura 300 de vida, então é bom levar para um chefão. Ah, qual é? Toda vez que eu entrar, eu vou ter que lutar com esses caras. Desculpe, mas ele tem que pegar alguém. É, apenas chamo da próxima vez. Nos alugar para ir e voltar da ilha, os ricos com certeza têm uma vida diferente. Eu tô procurando um item. Ah, esse aqui é um item que recupera a espada. Isso aí a gente guarda pro chefão. Filha da puta!
tá de sacanagem. 3? Tempo a barreira branca. Pra suruba, quer dizer, suruga? Que melhora a força e a vitalidade em 1, mas o que eu tenho, que eu ganhei dos 100 monges, diminui em 10% o ataque dos inimigos. Thank you.
Caramba, isso aqui é bom, ele melhora a força em 2. Mas o outro diminui em 10% o dano do inimigo. Tá aí, meu povo, atravessamos toda a área, chegamos em Suruba, quer dizer, Suruga. Estamos quase chegando aonde está o cara com a espada que faz a transferência. Mas estamos no nível 16, eu vou tentar chegar até pelo menos o nível 20 antes de enfrentar o próximo chefão. Mas fica pro próximo episódio. Então até lá, tudo de bom e fui!